Camila Rodrigues. Camila, conta pra gente, minha querida, porque a turma não precisa deixar em cima da calçada, né? Bom, pode até deixar, desde que liga lá no Catatreco, avisa pra eles virem buscar, né? É só sair deixando em qualquer canto, né? Exatamente, você está poluindo a cidade, ainda corre o risco de receber uma multa, viu, Manu? Que vai até R$ 5.000. A Prefeitura de Goiânia, então, está promovendo essa maratona que eles estão chamando, né? Que é um intensivão para justamente recolher todo esse material aí, né? O Catatreco, oferecer mais serviço do Catatreco. O que é o Catatreco? Ele pega tudo que está sendo descartado aí da sua casa. Móveis, eletrodomésticos, eletroeletrônicos, sofá, televisão, micro-ondas, que não serve mais para você. A Prefeitura vai lá, então, e recolhe e leva para as cooperativas, uma das 14 cooperativas aqui vinculadas à Prefeitura de Goiânia. Essa maratona começou na semana passada e quem vai dar mais detalhes para a gente é o Alisson, que está aqui com a gente. Ele vai explicar um pouco mais, é o presidente da Comurg, como é que funciona esse serviço e por que esse intensivão. É justamente para tirar um pouco essa poluição visual que a gente vê, a gente mostra também todos os dias, como a Manu citou. A gente recebe muitas denúncias também de sofá na calçada, de coisas jogadas de qualquer jeito, ou seja, o descarte irregular. Bom dia para você. Bom dia, bom dia Manuela e a todos que nos assistem. É um problema que nós enfrentamos em Goiânia, é o descarte irregular desses resíduos. E todas as falas nossas aí anteriores, a gente pede para que a população tenha essa conscientização de que nós temos um programa na Prefeitura de Goiânia que chama Catatreco. O Catatreco, a pessoa pode ligar na Comurg, né? Depois eu até peço para vocês disponibilizarem os telefones. Liga na Comurg, faz um agendamento. Nós, com esse agendamento, nós vamos até a casa do solicitante e, se formos autorizados, nós até entramos dentro da casa. Às vezes tem uma pessoa com dificuldade de locomoção, um senhor, uma senhora que não tem condições de fazer esse descarte, essa entrega para nós lá de fora, nós entramos e recolhemos esse bem que nós chamamos de bem inservível, né? Então, esse bem inservível que já não é mais útil para essa pessoa, a gente vai lá e recolhe. Agora, presidente, é importante ressaltar que as pessoas não deixem, né? Porque existe toda uma rota calculada aí, uma logística, ou seja, a pessoa que faz a solicitação hoje, ela pode ser atendida se ela estiver ali na rota, né? Que vocês fazem justamente essa operação. E uma outra pessoa, ela pode ter que esperar um pouco mais. É interessante que ela não deixe na calçada, que ela fique com isso dentro de casa, aguardando mesmo esse serviço chegar. Nós pedimos um pouco de paciência e nós estamos avaliando a possibilidade de aumentar o número de caminhões para fazer esse serviço. É porque nós temos uma logística e Goiânia é muito grande. Então, se a gente for atender por ordem cronológica todos os pedidos que são feitos, imagina uma pessoa que pede, faz um pedido no Jardim Guanabara, outra que faz um pedido lá no Goiânia Viva. Enfim, o caminhão vai ter um percurso muito grande e vai recolher pouco material. Então, se a gente, por exemplo, tiver no Jardim América, nós vamos fazer uma rota para todas as solicitações que tiverem no Jardim América e aí sim passar para uma próxima programação. Então, a gente pede um pouco de paciência, mas nós faremos o compromisso de estar lá recolhendo esse resíduo. Agora, para onde que vai, né? A gente está dentro de uma cooperativa aqui, uma das 14 vinculadas à Prefeitura de Goiânia. O que é feito com esse material, esse sofá, essa televisão, esse micro-ondas que não funciona mais? O que é feito? Qual que é o destino dele? Nós temos 14 cooperativas. Essas cooperativas, elas são parceiras aí da Prefeitura de Goiânia. Nós fazemos o recolhimento desse material e distribuímos uniformemente para todas as cooperativas. Então, nós temos também uma rota, hoje passa na cooperativa A, amanhã na B, depois na C, mas sempre preocupados para que todas as cooperativas recebam a mesma quantidade de resíduo. Então, eles vão fazer o reaproveitamento, eles vão fazer a separação desse material que são entregues a eles e, a partir daí, eles fazem a manufatura, ou às vezes eles conseguem até reaproveitar, fazer ligar novamente um computador que eles pegam. Então é mais ou menos isso o processo. Agora, além de fomentar toda essa questão econômica também das cooperativas, é uma atitude também de saúde pública, né, Manu? Porque a gente está falando todos os dias sobre o aumento do número de casos de dengue, já são 22 mil casos registrados aqui em Goiânia, e esse descarte pode provocar justamente aí um criadouro perfeito para o mosquito da dengue, né? Foi uma preocupação do prefeito Rogério Cruz quando nos fez o convite, nos deu essa missão aí de estar à frente da Comurg, foi exatamente essa. Nós percebemos que em toda Goiânia hoje existe sofá descartado de forma incorreta em vias públicas, em canteiros centrais de avenidas, em praças, televisões, né, aparelhos de som, enfim, todo tipo de utensílio doméstico, né, de bens que nós temos, móveis que nós temos em casa. As pessoas às vezes não têm paciência de esperar o Catatreco
e acabam fazendo esse descarte irregular. Esse descarte irregular é passível de uma multa, né? E além de estar causando um dano à saúde. Então, essa maratona que nós estamos fazendo agora, que é a Maratona da Limpeza, que será durante 30 dias, nós intensificamos o serviço da Comurg para fazer também limpezas de lotes, baldios, recolhimento de entulhos, que também são descartados de forma irregular nas ruas, são provenientes de pequenas reformas que são feitas em casa, com uma preocupação de reduzir também o foco de dengue em Goiânia. Te agradeço muito pela sua participação, pelas suas informações. A gente está vivendo, né, Manu, uma epidemia de dengue. É muito importante que as pessoas não cometam esse tipo de crime, porque é crime descartar justamente esses objetos que você não utiliza mais. A dica que eu estava conversando aqui com o Alisson Borges antes da gente entrar, Manu, é, por exemplo, você vai descartar uma televisão, uma geladeira velha, comprou outra, está chegando. Então, assim que você comprar, assim que você for utilizar já, né, comprar ali, adquirir um móvel novo, já chama o Catatreco, já agenda ali para você não precisar colocar isso para fora da sua casa. E aí eu vou disponibilizar aqui alguns números. Tem aí para o aplicativo de conversa, tá? Que é o 985968555. Você manda mensagem por lá e você faz o agendamento todo direitinho lá. E também tem o teleatendimento, que é o 3524-8555. Se você tem acesso aí fácil à internet, ao smartphone, você pode pegar aquele aplicativo, Prefeitura 24 Horas, que a gente utilizou bastante para agendar a vacinação e fazer essa solicitação por lá também, Manu. Obrigada, Camila. É muito bacana a gente saber que existe esse trabalho, porque a gente, dessa maneira, não polui a cidade, né? E dá uma destinação certa para aquele móvel que você não quer mais, ou que, às vezes, você acha que não tem mais condição de doar, está quebrado, alguma coisa assim, ninguém vai aproveitar. Então, tem o local certo. Ontem, inclusive, a gente falou, mostrou aqui, eu ainda falei, será que em Trindade tem? Tem, tá? Depois eu recebi essa informação, tem. Eles passam também toda semana recolhendo. Então, na sua cidade, muito provavelmente, vai ter, senão a equipe de limpeza da cidade consegue recolher isso. É só você procurar saber como que é feito. Obrigada, Camila, pela participação aqui ao vivo.